chegou o momento de agradecer a vida e a oportunidade de continuarmos juntos em 2022. Esta é época de encantos e cada família, à sua maneira, dedica um tempo para refletir sobre o que passou e o que virá. E ao menos em duas noites, uma no passado e a outra já no futuro, celebra o agora com quem mais ama. A Unifavest deseja aos seus acadêmicos, colaboradores, familiares e amigos de todo o Brasil que as festas de Natal e Ano Novo permitam celebrar as coisas boas que nos mantêm unidos no amor e na esperança de dias cada vez melhores.